Gente, bom dia, bom dia, boa tarde, boa noite. Vou botar esse mini videozinho pra vocês. Olha só, galera, o que eu fiz aqui. Coloquei tijolo e coloquei a cerâmica em cima pra levantar um pouco, sabe, as plantas. E olha só, ficou mais alto, gente. Eu amei, galera, as minhas rosas deserto, gente. Tá precisando levar um solzinho, sabe? Deixa eu botar aqui. Isso. Tá precisando tanto levar um solzinho, galera, porque aqui tá ruim de sol. Assim, pra pegar aqui, sabe? Olha que linda. Olha isso. Linda, né? Aí, gente, tá precisando de sol assim, porque nessa parte aqui não pega tanto sol, sabe? O sol logo vai embora. Mas, olha que lindeza, gente. A coroa de Cristo Miliana, gente. Essa daqui, ela é da grande. Eu tô doida que ela dê flores, gente. É linda as flores dela. Rosa mesclada. Olha aqui, outra. Gente, eu sou uma louca por cacto, que vocês sabem, né? Sou apaixonada. Olha aí, gente. Estamos aqui, ó. Samuelzinho tá ali se molhando. Né, Samuel? Hein? Ali, ó. Meu sobrinho, marido, meus filhos. Aí na calçada. Rega a plantinha de mamãe, regue. Rega a plantinha de manhã. Vai. É pra regar o vaso, mamãe, o vaso. Não, mãe, dentro do vaso. Aqui, Samuel. Dentro disso. E agora eu vou lavar o carro. Não, não molhe mais não, seu pai já limpou. É isso, gente, é isso. Oi. Não, ali não. Eu tô aqui, gente, mudando algumas plantas de lugar, ó. Botei essas aqui. Lindas, né? Olha lá, botei a samambaia, tá aqui, botei lá. Porque como a gente entra por ali, gente, ó, aí não impede não, sabe? Essa daqui. Aqui fica o carro, né? A semana inteira do marido. Dá um oi, marido. O marido alisa mais esse azulão do que eu. Olha, olha isso. Olha. Bede, lava os pés, menina, já limpou tudo aqui. Tá cheio de terra seus pés, pode lavar. Que eu já limpei tudo ali, ó. Pega a mangueira lá pra lavar. Gente, olha só. Um vasinho que é difícil de vocês verem. Duas pileias juntas. Pileia evolucrata. Essa daqui. É planta da amizade, da felicidade. Da amizade. Corra assim, gente. Ela é linda. Ela fica com esses coisinhas aqui, gente, ó. Tá vendo? Isso aqui é a floração dela. Olha que linda. Deixa eu focar. Aí. Coisa mais linda da vida. Olha isso, galera. Olha isso. Essa pileia aqui, gente, é uma brilhantina, né? Que também é uma pileia. É um tipo de pileia, assim como a barba de Moisés, como a lágrima de bebê. São todas pileias. Olha só que linda. Meu croton. Aí aqui é assim, gente. Quando João Paulo vem, que tira o carro... É que eu dou uma boa limpeza aqui. Olha só o meu imbé, gente. Como tá lindão. Olha isso, gente. Muito lindo, né? E até agora eu não fiz almoço, gente. Daqui a pouco eu faço. Olha aí. Né, amor? Daqui a pouco eu faço almoço, né? É, 3 horas. 3 horas. É não, gente. É não. Pois é, você fica aí alisando o azulão. Gente, carrinho é velhinho, é azulão, né, amor? Mas é um carro demais. Mas o carro é muito bom, né, filho? Uhum. Não nos deixa na mão nunca. Pense. Pense no carro bom, gente. É pra todo lugar. É nosso socorro nas horas apertadas aí, hein, Paulo? Pra ir pro mercado, pra ir pro hospital. Quando sua mãe tá doente. Já ofereceram dinheiro, não foi, amor? Quanto foi que ofereceram? Ofereceram quanto? Pediu pra botar dinheiro. Foi? Se eu tivesse 20 mil, era 20 mil. Porque esse carro é antigo, gente. O povo fica doidinho pelo carro antigo, né? Aí, João Paulo Carlos, o cara ali tá oferecendo dinheiro. Diga ele que guarde. Pode guardar o dinheiro dele. Deixa a gente com o nosso azulão.
É, gente, carrinho é a mão na roda, gente. Carrinho é precisão, né? Então, gente, o videozinho só pra aconchegar o domingo aí de vocês, gente. Só pra aconchegar aí o domingão aí de vocês. Olha aí, ó. Aqui é outro Imbé lindão. Glaunima. Ah, gente, mas eu amei, viu? Gostei muito disso aqui, ó. Coloquei as plantinhas mais em cima. Tô doida que minhas rosa de rosa, gente. Olha essa daqui, ó. Estão saudáveis todas. Aqui é outra também. Aqui foi uma galinha que eu peguei na casa da minha cunhada, da minha tia. Enterrei aqui e ela já pegou. Tem uma rosa bem bonita ela. Olha só, gente, a minha suculenta. Uma cristata, gente. Euphorbia cristata. Lacta cristata é o nome dela. Ela tá crescendo, gente. Olha só que linda. Olha isso. Ficando linda, linda, linda. É linda as minhas plantas, né? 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 Ai, gente. É isso. Domingo gostoso da gente. Domingando. Olha a minha jiboia, gente, que eu botei ela pra subir. Lógico que tem que botar um pauzinho maior, né? Olha que linda. Minha jiboia querida. Lindinha. Essa daqui foi uma muda. Ela murchou todinha, mas agora, ó, já tá bonitona. Ó. Já tá lindona, gente. E é isso. Não, vou precisar da torneira ainda. Tá cheio de terra ali. É isso, galera. Tem... essa samambaia aqui. Aqui eu vou plantar uma planta. Aqui, gente, é o... ai, meu Deus. O antúrio. Tá florindo. É. O xanadu tá lindão também, galera. Olha só como tá lindão o meu rabinho de sereia, gente. Tá lindo. Olha essa. Bonitinha. Tá secado, viu? Tá secado o balde? Sim, tá secado. Olha, gente. Coisa mais linda. Coisa mais linda, Jesus. Olha lá. Olha essa. Tá linda, gente, também. Então é isso, né, galera? Espero muito que vocês tenham gostado aí de assistir um pouquinho da gente. Nessa manhã quente, gente, que tá quente. Olha o céu como tá, ó. Olha isso. Vai, vai, sim. O céu tá quente, galera. Olha aí. Mas estamos aqui fazendo o que a gente mais gosta, né? Família, gente. Família. Quando eu não saio no domingo... a gente fica em casa. João Paulo vai dar um trato no azulão dele. Eu vou dar um trato nas minhas bonitas. Eu tô precisando de trato. Tá precisando de um trato? Vou pegar um trator ali. Vou passar por cima de você. Ai, ai. Olha aí, gente. Ó. Samuel de boa, tomando banho. Samuel de boa, tomando banho. De boa, né? Você, cagão. Olha. Então é isso, gente. Um beijo, um beijo. E deixa o like, tchau, tchau. Deixa o like da mamãe. Como é que diz? E dá próximo vídeo. Joyce acordou agora. Mais enjoada do que tudo que Joyce tá, minha filha, na TPM. É um estresse que vocês não têm noção. Acho que até o vento sai correndo dela. Porque ela acorda atacada e vai dormir atacada. Entendeu? Terminou? Pois vamos puxar aqui a água, queridinho, com sua esposinha. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Quer mais? Mais? Olha, ó, usando minhas coisas no azulão. Olha aí, olha aí. Gente, é brincadeira, tá? Eu não acho ruim, não. Vamos dizer. Ave Carla, agradeça. Gente, eu tô brincando. Eu sou assim mesmo. Né, amor? Brincando, né? Então, gente, vou ficar por aqui, tá? Vou limpar, organizar. E é isso. Como é, Samuel? Deixa o... like.
deixa o like da gente. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Joga beijinho. Ui, vem pra cá pra tu jogar a Vitu. Vem pra cá. Faz um jeito de jogar na Vitu. Sim, menino. Cadê? Vem. Vem pra jogar a Vitu. Vem. Não, não. Vem. Não precisa, não. Vai, amor. Vai, deixa aí pra ela entrar. Vai. Bom, Samuel, você tá gripado. Ora! Tchau, gente. Tchau, tchau, tchau. Dá tchau, amor. Dá tchau.